cartões da Live, PSN, Google Play, App Store e muito mais é na 03 Games. Fala aí pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo e agora eu trago um novo trailer do Super Mario Odyssey e ele traz uma música na qual eu tô viciado demais porque recentemente eu até ouço ela no repeat às vezes. É a música tema dos trailers que a gente tem visto. Eu achei muito legal e a gente vai ver agora o musical inspirado nessa música, que tem essa música como pano de fundo. Bora conferir agora. Here we go, off the rails, but you know it's time to raise our sails. It's freedom like you never knew. Look back, all the past, yeah. Say a word, I'll be there in a flash. You could say my yeah. Life is afternoon. Oh, ooh. We can zoom all the way to the moon of this great wide wacky world. Jump with me, grab coins with me, oh yeah. Jump up in the air. Jump up, don't be scared. Jump up and your cares will soar away. And if the dark clouds start to swirl, don't feel angelic tear, cause I'll be your one-up girl. You know that you're my superstar. No one else can take this far. Flipping the switch, get ready for this. Nintendo Switch. Tá aí muito da hora esse trailer aí. Fala sério, fala tu, essa música não é viciante? É ou não é? O nome é Jump Up Superstar, Jump Up Superstar. Eu vou deixar aí ou no título do vídeo ou aqui embaixo na descrição. Aproveitando que você vai olhar a descrição para poder ver o nome da música, já deixa também o seu like, se inscreve no canal e lembra de marcar o sininho para receber as notificações e não perder os próximos vídeos, beleza? Até mais, valeu e tchau. Eu vou ouvir mais um pouquinho aqui da música no repeat.